A seguir, um combate de pesos mosca entre Bazooka e The Destroyer. Chega a hora da pesagem para essa luta na categoria peso mosca. Vamos conferir. Ladies and gentlemen, this one. Bazooka, The Destroyer. Hoje teremos golpes contra agarramento. Um chute na perna pegou. Agora soco 1-2 do Bazooka. Foi de uppercut na cabeça dele. Um chutaço cruel na cabeça. Um jab fortíssimo. E mais um soco. Gira num soco invertido. Errou o chute na cabeça. Ele mete um soco. Uma metralhadora de golpes. No clinch, uma joelhada na perna. Conseguindo aí a queda. Elevando a postura. Vemos aí os dois de pé. Bloqueou o golpe adversário. Os dois lutadores encaixam golpes. Aí o chute direto na cabeça. Acertou um chute forte na cabeça. Esse chute na cabeça deixou um com um chute na cabeça. Apareceu uma abertura para os chutes e entrou um atrás do outro. Belo gancho. Esse chute no tronco machucou. Mandou pro chão com essa porrada. Um soco de direita. Agora ele pode ir na ofensiva com tudo, depois de ter invertido. Quero ver sair desse mata-leão. Saiu! Evitou o estrangulamento. Reverteu as posições. Se levantando novamente. Bom chute a meia altura depois do giro. Acerta um jab. Tentou o chute. Foi com toda a força, mas não encaixou. Chute lateral no tronco. Excelente momento no round. Variando bem os golpes. Pegou o adversário de surpresa com o direto na cabeça. Mantém o controle da distância do combate com esse jab. Foi com tudo nessa joelhada na cabeça. Acertou um diretaço. Bom chute na perna. Perde o soco de esquerda. Não acerta o circular. Uma boa troca. Encaixou uma boa sequência. Guarda levantada, parou o soco. Bom jab. Pegou a cabeça em cheio com esse direto. Conectando e pontuando aos poucos. Bom trabalho. Olha o soco do Destroyer. Ótimo chute baixo, atingindo a perna. Outro chute na perna. Fez o bloqueio do chute embaixo. E ele pegou o chute. Minuto final do primeiro round. Agora em guarda fechada. Ficar em cima dá mais possibilidade de ataque. A raspagem foi tão bem feita quanto útil. Foi com tudo no soco de direita. Segundos para acabar.
uma cotovelada toda na cabeça. Olha a inversão. Agora tem que aproveitar a posição superior na guarda. Bastante técnica nessa transição para tomar a posição superior. Troca de posições. Fim do primeiro round. The Destroyer conseguiu abrir o ferimento no nariz de novo. Tá cada vez pior isso aí. Vai ser barra agora. É mais uma vulnerabilidade durante a luta. De novo de outra câmera. Agora de outra câmera. Anunciando o início do segundo round, a linda Brittany Palmer. Okay, round two, you ready? You ready? Começa o segundo round. E um chute no tronco. Olha o corte piorando, tá bem feio isso aí. Acerta a cabeça com o chute. Gancho de direita encaixado. Ele tá com precisão. Essa ficou atordoado com um golpe na cabeça. Mandou um jab cruel. Olha que combinação. Bateu legal. Abriu a sequência. Agora o bicho vai pegar. Acertou o joelho na cabeça com toda a força. Um soco com vontade. Olha a potência do chute. Chutou, mas não entrou. Agora um circular no tronco. Lutando por uma posição aí no clinch. Tá no clinch, manda um na cabeça. Conectou um gancho no rosto. E consegue a queda. De cima, direto no tronco. A posição por cima favorece. Alguns golpes estão pegando. Agora em guarda fechada. Foi um soco de cima na cabeça. Aplicou o ground and pound. O Destroyer vai na cabeça para tentar uma guilhotina. Saiu! Evitou o estrangulamento! Aplicou a reversão no oponente para topar a posição de cima. Alternando para a montada. Agora os dois ficam de pé. Boa guarda em cima, travou um balaço. Chute alto rodado. Tentou um chute alto, mas errou. Bloqueou o soco. Teve precisão no chute. Do bazuca. Trabalhou a combinação e se saiu muito bem. Não entra o soco na cabeça. Foi a parada. O corpo do adversário sentiu direto. The Destroyer mandou mais uma direto no olho. Tá inchado mesmo. Com uma vista só, a percepção de profundidade já era. Sem previsibilidade, aproveitando bem o momento ofensivo no round. Contra-ataca com jab, belo bloqueio. Pelo jeito, machucou um pouco o lado esquerdo do tronco. Bazuca dá um direto de direita, mas erra. Chute na altura do tronco. Encaixou direto na cabeça com tudo. Foi um chute circular baixo. Olha o chutaço, que explosão devastadora. Enfiou um direto de direita. Bom chute na perna, minando a base. Vai castigando o adversário com uma sequência perfeita de golpes. E aí um chute atrás do outro.
Acerta a perna com um chute. Uma joelhada no tranco, certeira. Olha esse direto, cruel. Nossa, foi um jab muito forte. É o estouro da boiada. Ele tá machucado. Ele tá atuado. Esse de direita foi um tiro. Acertou o joelho na cabeça com toda a força. É agora que o pau vai comer. De novo, um golpe fortíssimo. Mandou-lhe uma porrada que mandou pro chão. Esse ground and pound foi um tiro. Controle pela lateral. Joelhada em cheio no tronco. Agora em meia guarda. De volta à luta. Belo circular aí no tronco. Bom jab do Destroyer. Vemos aí a combinação. Chutes demolidores em sequência. Tem que ter muita fibra para aguentar. Se levantando de novo. Piorou muito do olho. Tá tão inchado que parece ter sido uma fratura na órbita. Bom chute circular no tronco. Conectou esse jab. Acertou uma bela combinação. Encerra-se o segundo round. The Destroyer tá com o nariz no estado deplorável. Agora a coisa ficou séria. Se piorar um pouquinho, a luta vai ter que parar. Esse chute entrou pra derrubar. Olha aí. Agora outro ângulo de visão. E aí, de outro ângulo. A linda Ariane Celeste passa agora, nos preparando para o terceiro round. Ainda tem 5 minutos pela frente. Acertou a cabeça dele com um gancho. Acerta 2 jabs para afastar. Perfeito esse chute na cabeça. Tremenda jogada na cabeça. Bom uppercut, hein? Maravilha. Encaixou uma sequência bonita. Esse jab pegou muito bem. E mais um soco. Olha que combinação. Chutão na cabeça. Enfim, um jab. Acertou um chute na perna. Técnica perfeita. Que chutaço na cabeça. E desce um chute na cabeça. Agora se separam. Totalmente em guarda agora. Agora vai tentar criar chances por cima depois de fazer a raspagem. Que martelada foi essa? De novo na guarda fechada. Trocando posições. Olha isso, que soco de esquerda. Que esquerda. Esse ground and pound foi um tiro. Luta encerrada. Luta interrompida corretamente por nocaute técnico pelo árbitro. O lutador estava bem agressivo e o adversário não estava mais se defendendo. A interferência veio na hora exata. O replay agora vai mostrar pra gente o que aconteceu de mais importante no combate. Aí uma sova, uma surra incrível que levou ao fim da luta. Correta decisão do árbitro. De outra câmera aí, uma sequência de soco. Agora conosco o Bruce Buffer com a decisão oficial. Ladies and gentlemen, referee Dan Bergliotta has called a stop to this contest at 1 minute 44 seconds of the third round. Declaring the winner by TKO Bazooka. Bazooka, ganhador por nocaute técnico.
line on my face showed exactly what happened.